bem-vindos a mais um vídeo espetacular, fenomenal, sou o André Tuganil. Olá! Gosto de você, gosto das aulas. Há quanto tempo é que eu não tenho aulas? Muito! Mas que eu queria ter? Queria sim! Eu sou uma pessoa que adorava estudar. Quem é que eu sou? Não sei ninguém. Não estudem, porque não vamos a lado nenhum. É mentira, não é? Estudem, pá, tenho que dizer essas cenas. Hoje o que é que nós vamos fazer, meus caríssimos? Vamos? Ai, meu Deus, eu sinto uma vossa professora. Eu sinto uma professora. É que eu não me sinto aluna, eu sinto professora. Posso estar mais raguada? Posso pôr-vos de castigo para a parede? Virem-se todos para a parede. Posso ser injusta, tal como os meus professores o foram. Os meus professores foram muito injustos. Uma vez eu fui para a rua. Mas pronto, isso não importa. O que importa é os looks, não é? Isso é que importa. O estudar está quieto. Os looks, fui para a escola é que é bom. Isso aí é que dá média. Dá média. Dá média, mas é pipo, c***. Vocês cansam uma beleza. Porquê? Porque vocês querem imenso que eu faça um novo vídeo de looks de regresso às aulas, não é? Mas eu não percebo nada de looks, de moda. Tenho mau gosto, tenho péssimo gosto. Portanto, o que é que eu vou fazer? Vou inspirar-me noutras coisas, noutras pessoas, em tendências que existem lá nos Instagram. Portanto, sim, malta, nós estamos a fazer um novo vídeo de looks de regresso às aulas e a comprá-los, mas desta vez, online. Pois é, então eu tenho aqui o meu computador para começarmos a pesquisar no Instagram, que é onde elas andam, lá as famosíssimas, e as da moda, e eu estou farta de não ser da moda. Agora ia estragando o meu estojinho, ah, tão lindo. Ele é da minha coleção, de regresso às aulas, by the way. Eu não sei se ele ainda está disponível online agora quando sair o vídeo. Se houver, aproveitem, porque ele é mesmo fofo. Dá para pôr maquilhagem, dá para pôr material da escola, dá para pôr cremes, dá para ir de viagem. Dá para pôr no lixo. Mas reciclem, ponham no lixo normal. Lelele. Está aqui no Instagram, tão bonito. Oh, é de quem este Instagram? Ai, tão giro. Ó, é meu. É meu. Eu vou escrever look. Eu nunca fiz isto, ok? Nunca fui pesquisar looks. Tipo, visto aquilo que me sinto bem e que acho que me vai ficar bem. Back to school. Há sem mais resultados em inglês. Portanto, vamos pôr back to school. Outfit. Yeah, tem 95 mil publicações, portanto, sim, aqui de certeza vamos encontrar coisas giras. Ahá! Eu já estou a ver coisas giras. Então, parem. Esta primeira fotografia que nos aparece aqui é de uma menina que é Jordan Linney e ela tem umas calças. Portanto, calças com padrão, regressa às aulas, ok? Fique sempre que assim nós vamos à X. A loja é que tem tudo. E é bons preços. Estou a ver aqui um colete, estou a ver uma camisa, uma mochila, ok? Mas mochila não vou comprar porque eu tenho mochilas fantásticas no meu site. Passem por lá, www.marianabossi.com. Pronto, mas vamos ter atenção, ó. Next. Vejam só, esta miúda tem muito estilo. Kali Kira, 7 mil likes. Portanto, este look está muito fixe para regressar às aulas. Tem um café, tipo mesmo... Preciso de energia para estudar, mas tenho apenas 10 anos e não bebo café, mas é só para o estilo. Ok, isto é mais, já é mais estilo faculdade. Uma sainha, uns ténis brancos. Está-me a dar vibes de tipo ténis, estão a ver? Tipo, desporto, não é o sapato, o desporto de ténis. Com um pullover de cor, eu acho que está um estilo muito giro. Quero adotá-lo. Não gostei, parece uma bibliotecária. Não. Quem é que vai assim para a escola? Ninguém. Não. Não. Ah, pois. Pá, na minha opinião, este não é um look que eu faria para as aulas. Porque não faz sentido, né? Nós vamos lá para estudar. Não é isto. Oi, estou a ver aqui um que gosto. Malta, t-shirt descontraída, saia justa, botas motoqueira. É mais este o estilo. Mostra personalidade, não é? Mostra que somos... Pindérica! Não é pindéricas, mas é que nos preocupamos com a nossa atitude, não é? É mostrar aquilo que somos, eu acho que isso é muito importante. Não, não, isto não... Não me tentem enganar! Eu sei que ninguém anda assim na escola. Estão a ver, um look assim mais formal também resulta, um blazerzinho, um cinto, fazer uma apresentação, quem sabe. Este puto tem estilo. Eu adoro! Eu sério, este é o meu estilo preferido de regresso às aulas, assim, descontraído. Portanto, eu acho que já... Tenho aqui algumas inspirações fixas. Eu estou aqui no site da Shein, que é o patrocinador deste vídeo, que é o site onde temos tudo, não é? Eu aqui consigo encontrar todos os tipos de estilos, então tenho a certeza que vou encontrar alguma coisa que eu gosto. E já agora, eu tenho um código de desconto na Shein, que é BOSSI5, onde vocês têm 15% de desconto em todas as encomendas. Vocês veem aqueles códigozinhos que andam para aqui no site? Isso não interessa nada. Dá sempre menos desconto que o meu. A não ser que vocês sejam infarta bruto e que façam logo uma encomenda de 100€. Aí estes códigos já são melhores. Mas se fizerem encomendas abaixo de 100€, o meu código é sempre melhor. Dá 15% de desconto sempre. A Shein tem aqui uma secção muito engraçada que eu vou pesquisar, que é a Shein X. E a Shein X permite a alguns designers e criadores de todo o mundo fazer as suas próprias coleções com o apoio da Shein, o que é engraçado. Portanto, eu vou aqui carregar mesmo em ver tudo. Eu gosto de ver todos os designers, tudo o que está a acontecer. Não é que eu perceba muito disso, mas estou lá. Uau, já me estão aqui a aparecer coisas coloridas, como eu gosto. Uau, vejam
só, coisas amarelas e com padrões, parece que voltámos mesmo tipo aos anos 70, não é? Não é que eu saiba como é que as pessoas vestiam nos anos 70, mas tipo, eu tinha que dizer um número, estão a ver? Yeah! Encontrei umas calças super parecidas com as da miúda da escola! Só que, com um twist, tem umas plumas no final das calças. Oh meu Deus! Vão para o carrinho. Olhem só! Ainda neste mood pink, estou a ver aqui esta suede, que é meio, imagina, uma mistura de criança com fofo e com rock. Com estas nuvens aqui atrás, opa, que gira, vai para o carrinho. Outra coisa que eu estou aqui a gostar é este casaco tigresa, ainda por cima combinado com verde. Uau, está mesmo giro. É um casaco estilo camisa, é uma camisa mais grossa, vá, que vai ficar mesmo fixe em looks roqueiros. Ainda na onda das camisas, vou apostar nesta. O que é que vocês acham? Eu estou um bocado com mixed feelings porque eu não adoro a cor laranja, mas eu adorei o padrão deste casaco, acho que é mesmo tipo fora da caixa. Vejam só, isto parece que eu cheguei mesmo ao sítio certo aqui da China, malta. Eu estou a encontrar coisas mesmo giras. Esta camisa aqui, que esta mistura de cores foi uma tendência no inverno, agora pelos vistos volta esta temporada de regresso às aulas. Esta aqui é sem mangas, portanto é fresquinha, ainda dá para usar mais ou menos até, sei lá, finais de outubro ainda deve estar calor. Ai, não façam isto, eu adoro. Ah, adorei esta saia, cortes rosa, cá gente, parece que vai para a igreja. Ai, adoro, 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 estou mesmo a adorar esta saia. Até quando este vídeo saia, ainda haja. Eu vou deixar todos os links das peças que eu estou a encomendar aqui em baixo, para vocês também poderem encomendar se gostarem. Ai, ai, eu acho que ela é de pelo. Para um look mais formal, se calhar este tipo de camisa, o que é que vocês acham? O branco e preto joga sempre muito bem, portanto esta também é uma boa aposta. Malta, eu não estou a aguentar esta secção da Shein, isto tem coisas mesmo giras. Pijama, mas parece, mas é lindo. Vejam estas calças, isto é o quê? São diamantes? Estão-me a fazer lembrar a saia de há bocadinho. Vamos encomendar. Este look aqui já o tinha visto há bocadinho, agora apanhei-o aqui. Este conjunto de xadrez, mesmo anos 70, 80, ou 60, ou 50, eu não sei. As calças eu não tenho a certeza que me iam ficar muito bem. Eu gosto muito de ver o conjunto todo. Vou encomendar a camisola, de certeza. Ahá! Encontrei um colete! Pronto, vocês lembram-se? Tínhamos visto os coletes nas inspirações. Encontrei o colete perfeito. É cor de rosa e verde. Bastante improvável, mas que fica a matar. Ele parece ser bem curto, por isso pode ser para usar com uma camisa como está aqui a modelo a usar. Ah, depois temos aqui uma secção de coisas mesmo chiquérrimas. Que é isto? Malta, estou muito feliz. Temos as nossas comprinhas feitas. Regresso às aulas online. Agora, espero que as coisas cheguem. Quando chegarem, eu vou experimentar para vocês verem. E espero que não demore muito. Ah, respondendo a algumas perguntas que me têm feito quando eu faço encomendas da Shein, perguntam-me sempre, não para na alfândega? Pessoal, a mim nunca parou. Eu sei que há políticas novas e etc. Mas, até agora, está tudo ok. Da minha experiência, posso dizer-vos que tem corrido sempre muito bem. Portanto, é isso, malta. Não me apetecia de dizer-vos já adeus. Eu preciso meter já as coisas comigo para experimentar, mas vou ter que esperar. Portanto, normalmente demora uma, duas semanas a chegar. E há uma semana e meia, mais ou menos. Portanto, é isso, malta. Vemo-nos quando as coisas chegarem. Uhul! E desejo-me sorte, que eu quero que seja tudo lindo. Uhul! Chegou a minha fucking encomenda da Shein. Eu estou mesmo entusiasmada para vos mostrar tudo. E para ver também, porque eu não vi, exceto uma coisinha, é verdade. É verdade, eu já abri uma coisinha e mal eu abri, eu usei. Mas valeu mesmo a pena, malta. Eu estava mesmo a precisar de uma coisinha nova para me animar, para me vestir. Ganhou-me este top magnífico, malta. Lindo. Provavelmente vocês já ouviram no meu perfil, porque eu já usei. E portanto, malta, não vou vestir agora, até porque já o sujei todo de base. Peço desculpa. É para lavar, tchau. Bem, vamos um a um, não é? Temos aqui esta coisa, que eu não sei porque é que encomendei. Na verdade, é assim, já passaram uma semana e meia ou duas, mas não foi assim tanto tempo. É como se passasse uma vida. Mas eu esqueci-me de tudo aquilo que encomendei. Esta foi uma das coisas. Eu acho uma suéte mesmo gira. É diferente. Aliás, eu vou estar a passar uns clipes de mim a usar todas as peças enquanto falo delas. What the fuck is that? Hã? Mas eu sou uma vendida! Eu vou receber comentários a dizer, ah, não é por usarmos decote que somos vendidas. Malta, eu sei, não é? Eu com 15 anos andava ali. Mas agora não, porque agora eu já não gosto. Mas quando eles são bonitos, eu gosto de usar. Este macacão foi um bocado um risco, mas eu vou levá-lo para a minha viagem caso ele me fique bem. Agora aqui nas imagens estão a passar, caso não fique, adeusinho. Mas à primeira vista estou a gostar muito do tipo de tecido e do corte dele, embora eu não consiga muito bem compreender qual é que é o corte, mas é assim, tenho que dizer alguma coisa. Olha, eu me encomendei isto, tão giro! Malta, vejam só esta saia, é mesmo louca, espero que não esteja
esteja boa. Normalmente nas cinturas às vezes não está boa, tenho que pôr um cinto. Eu não tenho cinto de jeito. Mas malta, isto é das coisas mais giras provavelmente que eu comprei neste encomenda. Ai, quentinha por dentro. Pois eu sou o forro, malta. Ai, que bom. Portanto sim, malta, acho que é uma ótima trend back to school, back to university. Ou então para férias, para quem vai de férias, que não é o teu caso certamente, mas é o meu. Férias em setembro, quando toda a gente já foi e veio de férias, é o máximo. Assim já ninguém te pode fazer inveja, entendes? Ok, mais um saquinho, uma coisa branca e preta, que eu lembro-me de encomendar. Ai, mas isto é muito giro, tem um top como a minha. Olha, isto faz-me lembrar a série da Gossip Girl, a nova. Gossip Girl antiga e Gossip Girl de 2021, elas vestem-se assim muito fancy, com aqueles uniformes. Agora, eu gostava de ser uma pessoa organizada e de mostrar primeiro tops, depois vestidos, depois calças, depois sapatos. Acho que não encomendei sapatos. Mas encomendei acessórios e foi como apareceu agora, portanto é o que eu vos vou mostrar. Estas malinhas estão super na moda, não é novidade para ninguém, mas eu ainda não tinha nenhuma que fosse transparente. Vê-se tudo. Mas ela é mesmo gira. Não me arrependo nada. Por que raio? Ninguém me avisou que eu ia parecer um palhaço. Quer dizer, eu não sei se vou parecer, não é? Mas porquê que me dei isto? À primeira vista não parece. Eu vou estar a usar agora nestes vídeos para vocês me darem a vossa opinião. Eu quero saber quais são as vossas peças preferidas desta encomenda, porque sinceramente eu não estou com grandes expectativas para este top. Uau! Olhem só! Vai ficar mesmo giro mais uma vez, Elite Vibe ou Gossip Girl Vibe. Vai ficar mesmo giro com uma camisa branca por baixo, não vai? Ou então outra coisa mais original, eu que não sou muito original. E isto aqui? Mais uma coisa colorida. Será que este inverno se vão usar coisas coloridas? Malta, não vão para mim porque eu não faço a mínima ideia. Eu cá não sou boa para dar dicas. Mas gostei muito deste... Ah, mas eu não sei se gosto dele ao vivo. É muito espalhafatoso. Opá, não sei. Mas só estou a ver isto a ser bem conjugado, se calhar com um look todo ganga por baixo. Ou então um look todo preto. Ah, imaginem um macacão. Este macacão. Que eu também encomendei, não sei porquê. Ele não tem assim grande aspecto à primeira vista, porque tem um tecido assim muito molinho. Mas o formato dele é muito giro, tem umas costas abertas. Por que não conjugar as duas peças? Hã? Eu encomendei aqui um conjunto muito giro, que me lembro perfeitamente, porque é cor-rosa. Ai, mesmo giro. Ai, olhem só, as mangas são o mesmo balão. Ai, estou mesmo contente, malta. A cor é mesmo muito giro, este cor-de-rosa. Ele é meio acetinado e tem tipo corações em diamante impresso. Estou muito contente. Já não sei quem é o designer, mas dou-lhe os meus parabéns. Desilusão, malta. Este casaco é desilusão. Eu não sabia que era neste tipo de tecido. E agora vocês dizem, Mariana, devias ter lido na descrição. E eu digo-vos, malta, eu não sei ler inglês. Estou a brincar, eu sei ler inglês. Mas a verdade é que eu não percebo nada de tecidos. Portanto, se tivesse lá algodão ou recto parta, eu não sabia a diferença. Portanto, eu achei mesmo que era um casaco daqueles grossos, mas ele é assim muito fininho. Agora, estes óculos são giríssimos. Giríssimos, que eu lembro perfeitamente. Encomendar. Ah, duas. Já vão comigo. Para Tenerife. Oh, isto não me fica bem. Já me estou a imaginar nos passarelas de Tenerife. Ou então não, não é? Não vai haver passarelas. Nem sequer bom tempo deve estar, percebe? Só espectas a sol, são pé. E faltam duas coisinhas. Eu acho que são das mais giras que eu encomendei. Esta, não sei se é de chamar camisa ou colete. Não sei, porque é uma camisa sem mangas, não é? E no ano passado, esta junção de cores pastel esteve muito na moda nas lojas cá em Portugal, mas com mangas. E agora eu consegui uma sem mangas, que é diferente. E portanto é ótima para esta estação. E por último, a peça mais arriscada de todas, que eu não faço a mínima ideia se vou usar. Já estou aqui a olhar e acho que não está boa. Isto vai para a costureira, eu vou arranjar e isto vai ficar bom. São umas calças com corações em todo o lado. E no final, tem umas fucking plumas. Eu vou deixar todos os links dos artigos aqui na descrição e em tudo isto e mais alguma coisa, portanto tudo o que está no site, vocês têm desconto Bossy 5, 15% de desconto em tudo. Espero que vocês tenham gostado muito. Desejem boa viagem, que eu estou agora prestes a voar. Os próximos vídeos vão ser já em Tenerife. Vou estar a gravar as minhas férias e a mostrar-vos os meus looks, o que é que eu como, o hotel. Está um aquapark e tudo, que eu acho que não vou poder andar porque tirei o apêndice há pouco tempo, mas de qualquer forma vou tentar. Um grande beijinho para todos e até ao próximo vídeo. See the light.